Ellen Garrett, Muitas Vozes, Autobiografia de uma Médium. Minha primeira experiência deste ataque foi em 1936. Ainda recordo a comoção agitada dentro de mim enquanto procurava respirar, mas apesar de tudo, sem ficar completamente absorvido na luta, cada um dos meus ataques aconteceu de repente. Em cada um dos casos, o impacto total sobre o corpo foi o mesmo. Havia a necessidade de respirar e ao mesmo tempo a necessidade de vomitar continuamente, como se o corpo ou sua própria vontade houvesse se juntado na luta para jogar fora qualquer coisa que a sombra tivesse colocado sobre ele. Pois esta sombra é um estrangulador que não age lealmente, dando um aviso prévio, e nem transigue até que o médico chegue para ajudar a escapar das dolorosas arremetidas do ataque. Terminado este ataque, depois de um intervalo de alguns dias, sofri muito. Sofri outro. Eu estava miseravelmente cansado, os incidentes tinham se transformado em situações e eu estava espiando pelo lado errado do telescópio da vida. Um pedaço de história adquiriu vida. Outro ataque, pensei. Durante uma noite inteira, trabalhei dentro da arena da dor. A impossibilidade de explicar o significado da luta para aqueles que me rodeavam era óbvia. Eles não entendiam, não entenderiam que eu desejava conhecer o grau total de sofrimento que o corpo aguentaria. A manhã chegou e com ela um crescente afluxo de dor. Alguém chamou um médico, um analgésico administrado às pressas baniu o inimitável mundo de chamas. Eu estava no meu caminho para o hospital. Coronária, informou-me o médico. Quando? Perguntei. A senhora tem estado com ela. Vamos esperar que não seja tarde demais. Ouvi o médico explicar que a culpa era sua por haver-me permitido deixar o hospital tão cedo depois de uma embolia. A senhora me deixa frustrado, disse-me ele. Fico empolgado com a sua habilidade para recuperar-se tão rapidamente. Eu estava de volta ao hospital, nauseada e fraca. Desta vez aceitaram o padrão de dor. Aceitaram o padrão de dor. Durante toda a noite seguinte descansei mergulhada. Durante toda a noite seguinte descansei mergulhado no sono produzido pela droga. Mas com o amanhecer senti-me livre para especular. Eu sempre exigiria ser utilizado ao máximo. E quando as enfermeiras vieram com papéis que tinham que ser assinados, no caso da gente, perdi partido depressa demais. Olhei para a situação com honestidade. O que alguém deveria fazer se fosse realmente partir numa jornada sem outro equipamento, além da sensação de uma pequenina mágoa pelas coisas que não tinham sido bem feitas? Pergunto. Vi a vida como um caminho praticamente imperceptível, onde se percebiam incontáveis momentos de alta comédia. Agora, na luz cada vez mais clara, muitos acontecimentos pareciam desnecessários. De súbito, compreendi que havia saboreado as inúmeras experiências do existir. Nada pareceu falso. Pude apenas olhar para trás, para o passado, e vê-lo como algo muito assimétrico, porém infeliz, ensolarado, sensual. Tentei examinar o que ia acontecer com todos os meus sonhos, mas descobri que minha mente não me daria informações sobre eles. Fiquei um pouco aborrecido comigo mesmo. Quase asperamente falei para mim que cada sonho sonharia a si mesmo até o fim do sonho. Meu advogado veio visitar-me e garantiu que, na medida do possível, eu tinha posto meus negócios em ordem. Lá fora a noite estava fria e o meu corpo estava frio com ela. Compreendi que lá do outro lado, ao menos durante algum tempo, havia um período igual de dor invisível por trás de uma parede que não tinha fim visual. Então minha mente pareceu dizer-me que eis aí uma outra fantasia elaborada, igualmente concreta, igualmente inescapável. Então senti, de fato, que a solução pessoal dos problemas da vida era sem importância. Haveria experiências diferentes, regulamentos diferentes que arruinariam insidiosamente os sonhos que uma vez haviam
parecidos, tão importantes para mim quanto a própria vida, que agora já não importava mais. 9 décimos do meu eu concordaram em capular e me senti imediatamente leve, despreocupado, libertado e confortável. O outro décimo preferiu adormecer e eu estava de novo no caminho de volta, como um espectador e também como uma figurante dentro do sonho. Chega de falar sobre dias passados. E quanto aos dias presentes, pergunta, deve-se notar que as circunstâncias me têm lançado através dos mares e dos oceanos, dentro de muitos climas e atmosferas físicas e mentais. Meus sentimentos não têm percepção do antes ou do depois, e nem percebem a indignidade do dogma com sua promessa de uma vida futura. Eles me arrebatam para dentro de um território desconhecido, para ali eu encontro meu caminho. Às vezes penoso, porém nunca enfadonho. Para traçar um estrado, os eventos têm se agrupado ao redor de memórias e associações, mas eles nunca se afastaram da fonte eterna do meu eu sonhador em mim, ou me alienaram dos outros. Meu entusiasmo pela observação direta deu-me o que parece ser, aos olhos das outras pessoas, um inexaurível suprimento de energia para examinar os mundos do primitivo, do erudito, chegado a ambos. Tenho mantido um equilíbrio que pode ter parecido perigoso para os demais, mas que tem dado a vontade e a imaginação para adaptar-me. Tenho uma contínua percepção de estar na presença de um poder muito maior do que posso entender, e tenho me ausentado desse poder para experimentar a alegria de retornar. No centro do eu existe um núcleo de conhecimento permanente que, ao mesmo tempo, dirige e dá uma eterna fonte de existência. É uma poção mágica, um vinho estranho que proporciona uma luminosidade interior, mas não bastante, uma imensa solidão. Isto, portanto, tem sido o dom da vida. Se ainda existe um outro passo onde sonhamos durante um breve tempo, serei boazinha e o aceitarei. Mas não estou pronta para dar a mim mesma a certeza de uma outra chance. Nesse momento, o eterno é mais do que suficiente. No decorrer da minha vida, tenho dado prova de habilidade da mente para viajar e observar, superando longas distâncias, e tenho feito vastas e espontâneas viagens, testes de correspondência cruzada, tanto com os vivos como os pretensos mortos, se tivesse podido manter longas e sistemáticas conversações com os falecidos, poderia dizer honestamente que a comunicação tinha sido provada. Mas o teste que estabeleci para tal evidência ainda não foi cumprido. Percebo que estas palavras soam como uma contradição das coisas que tenho escrito em outras oportunidades. Não bastante tempo dizê-las. A boa parte das comunicações com aqueles que se foram é banal, vulgar e desconexa. Suspeito que perder o cérebro na morte deve ser um choque para aqueles que sobreviveram após, se é que sobrevivem, pois sem esse mecanismo superior do corpo e da mente, como o espírito pode relembrar a sua herança terrena? Pergunta. Talvez seja esperar demais que o fantasma daqueles bem-amados possam retornar e manter longas e interessantes conversações. Se eles pudessem, não encontraríamos aqueles que diriam que nós mesmos já conhecíamos o conteúdo da conversação? Pergunta. A aceitação da sobrevivência não parece transformar aqueles que estão certos dos fatos em cidadãos melhores. No mundo que habitam atualmente, nem o problema da nossa existência pessoal se torna menos importante para a vida. Por todas essas razões, espero a maior das aventuras sem nenhuma tristeza. Além da janela da sala onde agora estou escrevendo estas palavras, há muito para ser observado. Mas naquele espaço eu sei que estão acontecendo muitas coisas que somente me deixariam confuso se fosse parte delas. É a minha própria interpolação que criou essa distância que nos separa. Isto é como deveria ser. Eu sei que o bem perto de mim, até mesmo na casa onde vivo. Eu sei que bem perto de mim, até mesmo na casa onde vivo, estão aqueles que coexistem comigo, mas que estão preocupados com seus próprios problemas. Há um rádio potente ao seu alcance, que com um simples gesto meu de virar o botão, irá assegurar-me de que existem pessoas em todos os cantos da Terra recebendo e enviando seus pensamentos e impressões. E eu justamente acabo de ler que as ondas de rádio, de luz, de calor podem fazer com que fiquemos doentes. Desde que vivo cada momento em sua total plenitude, espero que todos os meus concidadãos em todas as áreas de tempo estejam fazendo o mesmo. Mas sei que isso não é verdade, porque a doença e a morte também estão presentes para criar tristeza e o nascimento para criar alegria.
Não estou absolutamente certo de que o mundo que habita real, no sentido objetivo da palavra, pois a qualquer momento posso tornar-me consciente de estar viajando, claro, evidentemente, para visitar meu escritório em Nova York, ou para certificar de que minha família e meus amigos estão bem. À noite, quando fecho os olhos e sonho, meus sentidos me presenteiam com uma visão diferente do mundo no qual os meus sentidos vigilantes estão submersos. Sei que quando faço viagem com objetivos de pesquisa, minha mente está livre naquilo que é chamado de mundo astral. Nessas ocasiões, não sofro nenhuma das tensões, das dores que na minha idade fazem minha curiosidade andar mais devagar. Tenho recebido comunicações daqueles que já partiram, comunicações estas que dizem que eles estão em paz no paraíso, num céu, se você preferir, no qual tudo é harmonia. Todavia, na minha mente eu alcanço essa atmosfera que posso transformar e modificar conforme os desejos dela, minha mente. Esta felicidade está lá para todos os que podem e conseguirão descobri-la. Meu vizinho do lado cava a terra e planta suas sementes com zelo religioso. Desde o raiar da manhã até a tardinha ele trabalha sem descanso, com fervor religioso. Pois esta é a França sulista, uma terra de sol e de flores. Ele apresenta uma face serena para a terra, quando se curva para cuidar do sol. E de tempos em tempo olha para o sol, que descamba e me diz: ele trabalha bem para todos nós. Quando meu momento chegar, espero recordar o milagre de ter vivido a boa vida. E se não existe nenhuma outra, terei vivido esta com excitação e maravilhamento. Em 1929, depois de um sério ataque de febre paratifoide, uma amiga, membro da sociedade holandesa para pesquisa psíquica, convidou a acompanhá-lo na viagem ao sul da França. Fomos pelo caminho de Grenoble. O aspecto e a atmosfera desta velha cidade encantaram-me, tanto que consegui convencer minha amiga a ficar por ali durante algum tempo, antes que nos pormos a caminho do Mediterrâneo. Minha amiga insistiu que eu fosse para a cama ao redor das 6 horas, todas as tardes. Ela jantaria sozinha lá embaixo, depois telefonaria para sua família em Amsterdã, onde tinha um cunhado a respeito de quem andava preocupada. A atmosfera em Grenoble afetou-me profundamente. Apaixonei-me pela vista das montanhas atrás da cidade, não me importei em reconhecer-me cedo, porque podia ficar junto à janela e imaginar-me escalando os picos que mostravam o verde por baixo da linha de neve. Eu me sentia feliz com tudo isso, também com acesso à sensação geral de libertação após longas semanas no hospital. Uma noite sonhei que estava em Amsterdã, na casa dos parentes da minha amiga. Tive a impressão de entrar na casa por uma porta lateral e encontrei-me subindo os degraus de uma escada íngreme, que mais parecia uma escada de mão e era muito diferente das escadas inglesas. Lá em cima descobri que todos estavam mergulhados no sono profundo e assim concluí que os temores da minha amiga não tinham fundamento. Depois disso tive a impressão de retornar para a cama. Todavia levantei-me novamente para ir à procura do remédio que estava na mesa do toalete, colocado no outro extremo do quarto. Não me lembro se meus dedos tateantes encontraram o remédio. Acordei e então me vi levantar da cama e ir para a mesa de toalete e, sem fazer nenhum ruído, procurar entre os artigos de toalete ali a mostra. Parece que não encontrei o que estava procurando. Só sei que sentei na cama e fiquei olhando para mim mesmo. A experiência me deixou confuso. Deitei e adormeci. Quando despertei na manhã seguinte, o remédio estava na mesinha da cabeceira, ao alcance da minha mão. Em qual das viagens a penteadeira encontraram o medicamento? Pergunta. Desde então, tenho tido muitas experiências fora do corpo. Elas quase sempre acontecem quando estou doente ou esgotada. Outra viagem clarividente levou-me a Yorkshire para visitar uma jovenzinha que estava sofrendo de pneumonia. Passei a tarde em recolhimento, refletindo sobre a forma de lidar com a tarefa assim empreendida. Senti uma impressão íntima de libertação. Sentimos uma impressão de prazer e libertação e uma sensação de estarmos prontos para um momento de partir. Não pensei muito sobre a casa, tinha a estranha percepção de uma atmosfera úmida e fria, mas não dei muita atenção ao local onde estava neste momento particular. Antes, sentindo que uma vez que todos nós somos parte do universo vivente, encontrarei a mocinha que estava precisando de mim. Achei-me num quarto fracamente iluminado, uma única luz estava acesa. Eu não podia pensar em nenhuma outra pessoa, somente na mocinha. Presentemente vi os contornos de uma criança alta, deitada em sua cama.
Digo criança porque até mesmo naquele momento não tinha muito conhecimento a respeito de qual seria a idade dela. Inclinei-me sobre a jovenzinha. Toquei. O estranho de tudo isso é que eu me senti estar no meu quarto em Nova York. Não bastante, ao mesmo tempo, vi a mocinha. Ela estava transpirando quando a toquei. Sua respiração era superficial e apressada. Ela abriu os olhos com o jeito de quem estava sonhando e se voltou para mim, mas não percebeu, de modo algum, estar consciente da minha presença. Falei com ela durante um momento e pedi-lhe carinhosamente que respirasse comigo. Por todo esse tempo, enquanto estava fazendo isto em Nova York, mantive a imagem de mim mesmo no quarto, de dormir da mocinha. Falando com ela e dizendo, respire comigo, tente respirar mais profundamente. Isto causou-lhe dificuldade, vi que alguma coisa dentro da parte inferior do pulmão esquerdo estava impedindo a respiração. E provavelmente era responsável por todo o problema. Eu olhei para aquele ponto e então descobri que havia uma inflamação, mas ela podia ser curada. Eu diria que todo o processo de conversar com a doente em seu quarto de dormir pode ter consumido cerca de 15 minutos ao todo. Durante esse tempo eu tinha plena consciência da minha própria respiração e do fato de que estava empenhada naquele instante em curar a moça. Não tinha nenhuma dúvida de que ela ficaria boa. Dei um suspiro de alívio quando me vi de volta em Nova York com todos os meus sentidos. Eventualmente recebi uma carta do pai dela dizendo que uma mudança para melhor havia ocorrido e que a menina passava bem e estava a caminho da recuperação. Essa experiência me deu um forte sentimento de responsabilidade para com a menina e penso muito nela. Encontrei-a duas ou três ocasiões pelo mesmo sistema e fiquei tão ligado a ela que, numa época em que seu pai precisava de auxílio para a sua educação, não hesitei em dar-lhe um subsídio para que pudesse ir ao colégio. Ainda aguardo um sentimento de profunda ternura por esta mocinha, como se, no processo de cura, ela tivesse se tornado uma pequenina parte minha. Desde que encontrei Christoph Haywood pela primeira vez em Londres, senti particular afeição por ele, filho de uma mulher que é membro da sociedade de pesquisa psíquica. Ele tinha simplicidade, humor e intuição. Era alto, extremamente bonito, parecia cercado por uma aura travessa. Nós nos tornamos bons amigos e ele me convidou para seu casamento, que devia realizar-se na Escócia. Decidi que assistiria à cerimônia nupcial, mesmo que estivesse no sul da França na ocasião. Eram 2:30 da tarde, mais ou menos. Eram 2:30 da tarde, mais ou menos. Senti-me lá fora, numa cadeira de convés. E ali recebi a encantadora visita do fantasma de um escocês, com seu saiote. Ele olhou para mim como se fosse uma parente da noiva, a quem eu não tivesse sido apresentada. Disse-me que ia comparecer ao casamento, mas tive a impressão de que fora morto na Primeira Guerra Mundial, no tempo em que estivera adido ao batalhão de engenharia. Fiz anotações enquanto me preparava para a jornada através do espaço. Não só estava pisando no chão, cuja história era muito velha, mas vi que me encontrava perto do altar, onde a cerimônia estava sendo realizada. O cenário era muito antigo e vi uma grande pedra embaixo do altar. Essa pedra parecia ter sua significação própria, ainda mais que deveria ter sido parte de um dos alicerces, de um dos círculos que foram usados pelos pictos e pelos escoceses como locais de reunião em dias há muito esquecidos. Fiquei por demais interessado em tudo isso, mas ao mesmo tempo tinha percepção da aparência da noiva e mais tarde pude descrever seu vestido. Vi Christoph e seu pai e notei que este último parecia ter esquecido seu chapéu. Senti a atmosfera do dia na Escócia, que era nublado, úmido e um tanto frio. Admirei a igreja e o local venerável, onde ele se erguia, onde ela se erguia. O próprio interior da igreja tinha um ar de constrangimento calvinista. Ouvi os leves acordes de Mendelssohn. Foi fantástico, absolutamente maravilhoso, porque se podia entrar na severa atmosfera calvinista e ao mesmo tempo passar por trás do altar e caminhar para a terra dos antigos escoceses, onde a gente se sentia intensamente pagão e livre. Então estava-se de novo dentro do ambiente austero e um tanto convencional da igreja, vendo as pessoas que saíam silenciosamente, acompanhado
acompanhando os fantasmagóricos acordes de uma música que nem sequer era moderna. Tive duas experiências fora do corpo que se relacionaram com Jean Andori, que vinha me visitar com bastante frequência. Durante o seu treinamento no Campo Rich, em Maryland, eu pouco sabia das suas atividades, nada conseguia adivinhar por seu uniforme, uma vez que ele não usava nenhuma insígnia. Na ocasião em que suspeitei que Jean estava sendo preparado para servir além mar, ele veio certa tarde a Nova York e me disse: "Só posso me demorar o bastante para tomar um drink com você. Não ficaria surpreendido se tivéssemos que embarcar logo." Na noite seguinte, às 2h10, sentei na cama, alerta e excitada. Eu parecia estar perto do cais, onde os navios costumam ficar ancorados, mas tudo tinha um aspecto muito diferente daquilo que eu recordava ter visto anteriormente. Um grande número de soldados estava subindo pela prancha de embarque, em 2 ou 3 níveis. No segundo nível, vi Jean Andori, reconhecendo pelo balanço particular de seus ombros, sob o equipamento pesado. A sensação de estar tão perto dele foi tão real que, esquecendo que estava sentado na cama em casa, chamei-o. Ele se voltou e acenou, perguntei a mim mesma qual era o nome do navio. Não tinha maneira de descobrir, mas sabia que era o Queen Mary. Na manhã seguinte, quando narrei o incidente para o meu contador, ele disse: "A senhora está certa, os navios já não saem dos cais de onde antes costumava sair, mas recebem a carga mais longe, costa acima." Perguntei se podia descobrir se o Queen Mary partira. Ele fez indagações discretas pela vizinhança e, por fim, disse-me: "Estou quase certo de que as suas deduções sobre o navio são corretas." Quando a guerra terminou e Jean retornou, contei-lhe esta experiência. De fato, sua unidade partira no Queen Mary. Uma outra noite, acordei com a sensação de que estava em algum lugar na área de Portland Street, perto da British Broadcast Company. Eu tinha consciência de um incêndio. Vi os homens da brigada de incêndio e vi cena de 20 ou 30 pessoas vagueando por ali, em estado de choque. Jean Dorian, em uniforme, parecia estar na parte externa da multidão. Eu vi aí e eu ainda não sabia que ele havia atravessado o oceano. Ele dava a impressão de estar muito cansado e me disse: "Meu Deus, esta passou perto." Eu me encontrava no telhado quando ela caiu. Eu não tinha ideia de que Jean estaria envolvido em qualquer tipo de serviço de guerra em Londres. Não bastante, quando mais tarde interroguei-o sobre esta experiência, ele me disse que sua unidade estava em Baker Street, o quartel-general da OSS, em Londres. E quando a necessidade apareceu, eles se viram desempenhando todo tipo de serviço de defesa contra ataques aéreos. Ele ouviu uma bomba passar sobre sua cabeça quando estava de guarda e só ficou sabendo que escapara com vida quando viu que ela havia explodido bem perto dali. O episódio seguinte, no qual encontrei Jean, deu-me a impressão de que ele estava numa área úmida e fria que despertava reminiscências da Holanda. Eu o vi com dois outros num jipe. Uma granada explodiu e o jipe literalmente saltou no ar. Os homens que estavam dentro do veículo pularam em resultado da explosão ou se atiraram ao chão. Cheguei a ver nuvens de pedras e sujeira e pedaços de árvore caindo do céu. Embora escrevesse a Jean acerca desta experiência, ele não fez nenhuma referência a ela em qualquer das suas cartas, o que parecia natural, uma vez que tal informação seria censurada. Mas depois da guerra, quando ele já podia falar sobre este acontecimento, perguntei-lhe a respeito deste seu esbarrão com a morte. Ele explicou que tinha estacionado na Holanda durante algum tempo, depois que os aliados entraram na França, e havia realmente passado por tal experiência. As experiências fora do corpo no período da guerra quase sempre aconteciam durante o sono. Mas os sonhos eram tão vívidos que muitas vezes eu despertava absolutamente apavorado pela sorte das pessoas envolvidas. Senti particular interesse por uma moça que vivia na pequena vila de Saint-Jacques. Eu mal a conhecia, mas ela havia dedicado profunda afeição a um homem com quem estive para casar e também a um alto dignatário da igreja, que era amigo deste homem. Quando os amigos dela surgiram, sugeriram que eu devia conhecê-la, obtive a imagem de uma mulher bem educada que procuraria refúgio em Saint-Jacques.
depois de uma operação muito séria na glândula tireoide, de acordo com os meus informantes, ela fora para lá a fim de morrer. Em vez disso, recuperou-se completamente. Casou com alguém que poderia ser descrito como um Adonis de povoado. Um jovem pescador pitoresco, mas um tanto preguiçoso. Por conseguinte, ele cortou todos os laços com o seu convencional passado inglês. Quando o homem com quem eu ia casar morreu de maneira um tanto súbita, essa moça me escreveu uma carta particularmente comovente e pediu que eu mantivesse contato com ela. Durante o período da guerra, depois que voltei para a América, pude ajudar muitas pessoas que estavam na Europa, enviando roupas e comida. Ela foi uma dessas pessoas. Certa noite sonhei que ela estava. No sonho, tive grande dificuldade para localizar o que ela chama de um moinho. Eventualmente encontrei a casa, bastante perto dos penhascos, mas ao redor dela havia uma esquisita e ameaçadora reunião de indivíduos. Fiquei algum tempo parada junto a um dos ângulos da residência, olhando para eles. Numa casa de guarda, rusticamente construída, vi dois homens que se podia notar que eram oficiais, mas os 12 ou os mais indivíduos que estavam junto à casa e próximos da praia, davam a nítida impressão de que eram mongóis. Observei-os durante cerca de 5 minutos. Ou essa foi a minha impressão, num sonho, embora possa ter sido uma hora. A linguagem deles áspera e entrecortada, mais ou menos como chinês. Entrei na casa, embora não me lembre de que maneira. A moça para quem eu estava olhando vestia uma roupa feita de um tecido cinzento que mais parecia uma camisola de dormir de um homem do que de vestido de mulher. Ela estava sentada com um ar de furiosa concentração. Ao seu lado havia uma criança adormecida. No sonho, eu queria dizer à moça que ela estava em grave perigo, ameaçada pela tribo lá fora. Por que foi que vim? Perguntei a mim mesmo, no sonho. A resposta veio imediatamente. O menino não deve dizer uma só palavra em inglês. Tive a impressão de que ela entendeu que eu viera para trazer-lhe o grave aviso de que devia ser cuidadoso para a segurança de seu filho. Acordei sentindo-me engasgada, como se tivesse estado lutando para dizer palavras que não queria juntar-se. Pouco a pouco, o horror da situação dela tornou-se evidente para mim. Jamais, porém, pude entender o simbolismo dos mongóis. Durante esse período, preocupei-me tanto pela segurança dela que, quando a guerra chegou ao fim, pedi à minha filha e ao meu genro que a visitasse. Ela havia sobrevivido à guerra, só o céu sabe como. Em 1947, fui visitá-la pessoalmente, falei-lhe sobre o sonho, mencionando as roupas da estranha aparência. De estranha aparência, para meu espanto, ela contou que os alemães haviam trazido inúmeros trabalhadores que estavam ocupados por ali, nos penhascos, construindo casas de guarda e muros altos. Alguns desses homens eram distintamente caucasianos. Era um estranho grupo de trabalhadores que havia caído nas mãos dos alemães e que, por fim, foram usados em vários lugares da França como unidades operárias. O interessante é que ela própria tinha reconhecido a minha presença. Não foi somente a comida que você mandou. Disse-me ela. O fato de que eu sabia que você vinha para me dar força e coragem para continuar o que, em muitas ocasiões, salvou da morte a criança e a mim. Devo acrescentar que ela própria possui uma grande dose de percepção extrasensorial. Em sua vida passada em Londres, ela estudara arte e lera livros sobre o assunto. Em Saint-Jacques, o povo com quem lidava, muito supersticioso, encarava como uma feiticeira, um símbolo que ela nunca tentou remover. Enquanto recordo dessas experiências, tenho plena consciência do fato de que todos os meus sentidos estão vividamente alerta durante tais episódios. No incidente que relatei em Aventuras, o livro, no qual saí à procura do Dr. Stevenson, enquanto permanecia sentado em San Diego, recordo agora. Como recordei então a qualidade pungente do ar ovalhado tão úmido e quente. Muitas vezes pensei nisso com assombro, pois podia sentir a umidade agarrando-se à minha pele. Da mesma maneira, como sentia a neblina nas charnecas de Yorkshire e da Escócia. Certa vez tive essa mesma impressão quando de uma parada na Islândia. Durante o voo para os Estados Unidos, fora do avião, estava chovendo fortemente. Dentro, porém, senti que estava em contato com o ar quente, como se tocasse a minha pele. Mencionei o fato para o piloto do avião, que se detivera por um momento junto à porta de saída. Ele me disse que ali na Islândia existem geysers e fontes quentes. Durante minha procura pelo Dr. Stevenson, talvez eu tenha viajado mentalmente através desta atmosfera nublada e tenha sentido sua intensidade em relação à minha pele.
Deveria ser assinalado que a emoção é a ponte para todas essas experiências. Quando o menino deseja levantar-me da cama e ir para fora em busca da primavera, obviamente nascia da minha intensa vontade de ter uma saúde melhor e poder juntar-me aos meus amiguinhos na escola. Quase todas as experiências fora do corpo, tanto no sonho quanto no estado de vigília, são impulsionadas pelo conhecimento que tenho a respeito das dificuldades das outras pessoas. Elas estão relacionadas com a minha própria personalidade, pois sinto profunda simpatia por aqueles que sei que necessitam do meu auxílio. Esta parte da minha vida psíquica é convocada para entrar em ação pelas precisões urgentes que podem estar na mente dos outros. Acredito realmente que nós todos estamos ligados, como se estivéssemos em voltas, envoltos pelo tempo, como estão todos os outros aspectos da natureza. O rio da minha vida tem deslizado sobre a superfície de curar, de socorrer, de ajudar nas dificuldades de outras pessoas que eu pareço conhecer sob o nível da mente consciente. Perguntaram-me repetidas vezes se as minhas experiências psíquicas perturbam minha vida cotidiana. Pelo contrário, elas a enriquecem. Eu preciso entender as minhas próprias motivações e observar continuamente qual pode ser a causa das fantasias e das visões que me deixam sempre curiosa a respeito de tudo. Ouvi pessoas dotadas de poderes semelhantes falarem de si mesma como estando sob a sujeição de alguma coisa que as deixa indefesas. Ouvi pessoas dotadas de poderes semelhantes falarem de si mesmo como estando sob a sugestão de alguma coisa que as deixa indefesas e que os outros acham difícil compreender. Creio que podemos dar permissão para que nos deixe à parte. Na qualidade de criaturas um pouquinho esquisitas, isso tem acontecido através dos tempos, com escritores e com pensadores. Mas eu nunca me senti à parte, pelo contrário. Esta extensão do ser proporciona a satisfatória convicção de que, se tentamos entender as nossas próprias motivações, percebemos que existem aspectos da natureza que estão acontecendo durante todo o tempo e que nos transmite conhecimentos, quer compreendamos isso ou não, tão logo tenhamos noção de como utilizá-los. É verdade que as emoções, se reprimidas, desenvolverão certas tensões por meio de suas imagens. Contudo, o próprio plano intelectual, no qual a mente consciente se relaciona com tudo mais que existe na vida, é uma injunção que temos que aceitar, compreender e finalmente usar para entrarmos na dança da natureza. Melhor do que nos afastarmos da motivação inconsciente destes outros níveis estimulantes. Eu não desejo sugerir que nos tornemos desenfreados. Ao invés, frente a frente com os arrebatamentos da emoção, na qual as imagens se estruturam, tornando-nos atentos, observadores e controladores. Com esta disposição de espírito, devemos lidar com ímpetos e entusiasmo que tem de ser aceitos como impulso arrumado dentro da vida rotineira. Quando estamos ombro a ombro com nossos companheiros, vivemos ao mesmo tempo a existência à parte e temos consciência de um atenuado nível de experiência, enquanto por baixo disso há um modelo que traça inconsciente eternamente, uma teia multicolorida e delicada, porém repleta de percepção do que está acontecendo com todos por baixo da superfície. É verdade que muitas e muitas vezes descubro que estou ficando envolvido na vida de outras pessoas, quando este desenho subconsciente se move subitamente e se agita para fornecer minhas imagens, a revelação e a significação eventual. Isso me dá com frequência uma sensação de participação muito maior do que aquela dos níveis coloquais nos quais conduzimos a vida com os nossos semelhantes e eu, momentaneamente deslizando para dentro do ser, deixo-me dominar por aquilo que parece ser um cenário harmonioso. Todavia não deixo de perceber a contextura e o significado do desenho em urdidura que está tendo lugar ao mesmo tempo com alguém que pode estar mergulhado numa absorvente conversação. Suspeito que todo o meu ser está trabalhando como uma unidade, meus olhos abertos seguem o esplendor do desenho para, por assim dizer, fazer um inventário psíquico. Escuto as palavras dos outros, mas o significado por trás
delas é vivido, tanto para os meus olhos como para os meus ouvidos. Se o silêncio se faz enquanto meus dedos batem ritmicamente, tentando tocar a teia do meu inconsciente, meu nariz se defronta com um desenho inconsciente, que seja como for, prossegue através da respiração. É por causa disso que eu, no momento, sempre me sinto profundamente atraído por qualquer ser humano, dando toda a minha atenção a essa pessoa. Percebendo que faz o que faz e sem ser instada, a mente consciente revela sua tapeçaria. Apenas às vezes causa tristeza ver que a maioria das pessoas não consegue entender este trabalho da natureza quanto aos fios inconscientes que nos orientam um para o outro. Suspeito que o mundo obriga a maioria de nós a viver exteriormente e, por conseguinte, temos pouco tempo para compreender a realidade interior do cosmos em que habitamos. Eu talvez possa ser acusado de tomar liberdades poéticas quando digo que tenho percepção de um campo intermediário onde todos nós estamos encerrados para ali defendermos a nossa marca, a fim de que, como seres emocionais, continuemos a acrescentar o nosso selo de personalidade. E este mundo insuspeitado que existe dentro do espaço, talvez um dia esta área dentro do espaço e do tempo revelar-se-á para a mente científica, até que ela se torne aparente e mensurável. Nós, na parapsicologia, devemos continuar sendo intrusos e talvez suspeitos. Não bastante entre todos em geral e cada um em particular, uma energia em atividade que nos une na qualidade de uma parte da família animal, com tanta firmeza quanto a colmeia une as abelhas. Conforme posso perceber, essa energia ela não está além da causa e do efeito, mas contém a força cintilante que faz meu universo físico tão ordenado em seu curso e tão disciplinado quanto os corpos celestes poderiam parecer estar ordenado por lei natural. Eu creio que este dom de exploração nasce da curiosidade interior e do ardente desejo de unificação com a natureza. É parte do processo criativo da nossa vida. Emergimos com cada respiração, como faz o subconsciente divino quando o homem desperta para focalizar sua atenção e sua consciência no sentido de criar novos elementos, seja para produzir um novo abridor de garrafas ou uma nova teoria do espaço. Nós nos movemos dentro deste campo cintilante, desde o momento da concepção até desaparecermos de vista. Não de todo eterno, para nos perdermos dentro daquela atmosfera escura pela qual ansiamos e que é a transformação inevitável que acontece dentro de cada sobrevivente. Assim, ao nosso redor existe um campo de força que encerra tudo o que o planeta é, como o mar. Ele é intempestivo e incansável em seu impulso. Em muitas ocasiões, conversei sobre esse tema com o falecido John Rice Hammond Jr., famoso mentor. Ele ficou excitado com as minhas experiências aos campos de energia que, creio eu, cercam todas as formas de vida. Inúmeras vezes eu disse a ele que pensava que chegaria o tempo em que as novas áreas do mundo, no mundo da fotografia, um dia poderiam tornar-se visíveis esses campos. Em uma das suas visitas periódicas a Nova York, ele me visitou e disse: eu construí uma gaiola de Faraday, na qual gostaria que você trabalhasse em transe, em telepatia, em clarividência. A única dificuldade é que teríamos que trabalhar no período noturno, uma vez que as minhas horas do dia estão totalmente tomadas. Mas, se isso lhe agrada, comecemos. Fiquei encantado em poder participar e fui para Gloucester, Massachusetts, onde ele havia montado a gaiola em seu laboratório. A gaiola era feita de tela de cobre, assentada numa moldura de madeira e presa por parafusos e prego de ferro. Uma tela de cobre estava esticada no chão, sob as tábuas, a fim de prevenir qualquer contato elétrico direto entre mim e as irradiações. A fonte de forças e os casuais dispositivos para ligar e desligar estavam numa sala bem separada do laboratório experimental, de modo que se esperava que estivesse fora do meu alcance sensorial. O trabalho teve prosseguimento até o suposto controlador, o Vani, ou espírito Vani, alegou que não se sentia confortável dentro daquilo que ele preferiu chamar de um estúdio. Por essa razão, pediu se não podia receber algumas informações sobre o que esperavam dele.
Ramondi expressou seu deleite por estar realizando um experimento que discutia com ele. Quando o Vani perguntou, perguntou quais eram as diretrizes, Ramondi disse: queremos nos ver livre de você. A resposta foi: isso é fácil. Um campo de luz bloqueará a minha presença. Isso não faz sentido para mim. Nem Ramondi jamais revelou se havia usado um campo de luz. Mais ou menos nesta ocasião, Ramondi me disse que o Dr. Carlo Marchesi, de Zagreb, que tinha mantido uma produtiva associação com o Dr. Hein, viria reunir-se a nós e faria perguntas aos controladores enquanto eu estivesse em transe. Ela chama os espíritos de controladores. Quando os preparativos foram completados, o Dr. Hari Puharish foi convidado a juntar-se aos experimentos. Segundo o arranjo, Ramondi e o Dr. Puharish ficariam fora enquanto o Dr. Marchesi permanecia comigo dentro da gaiola. Foram planejados muitos experimentos para testar a presença de percepção extrasensorial dentro de um campo elétrico e também o que se refere às reações, tanto no estado normal como no estado de transe, e às pulsações elétricas transmitidas ao acaso e registradas em gráficos em outro prédio. Os pontos positivos aumentaram de maneira significativa dentro da gaiola Faraday. No decorrer dos experimentos, Ramondi, que também trabalhava com a Marinha dos Estados Unidos, foi prevenido pelos controladores. Controladores ou espíritos, que ela chama, de que sua presença seria necessária em Washington para trabalhar no novo tipo de submarino. Isso de fato provou ser verdade e ele providenciou a transferência da gaiola Faraday para a Round Tumbler Foundation em Maine, onde os experimentos puderam prosseguir sob a direção do Dr. Puharish. Desde que eu não tinha um conhecimento real do que estava acontecendo, tudo aquilo foi como uma aventura agradável que teve um fim divertido. No que me diz respeito, parece que Henry Wallace telefonou para o Dr. Puharish a fim de fazer-lhe perguntas sobre os experimentos. Ele sempre sentia grande curiosidade acerca do trabalho iniciado sob a direção do professor McDougall. Eu costumava parar em Washington quando voltava da Universidade de Duke para discutir com ele o progresso do trabalho. Fiquei feliz quando soube que ele viria a Maine e nos visitaria. Na manhã seguinte à sua chegada, ele ligou para o chefe do correio em Glencove para verificar a hora em que seu telefone havia sido recebido pelo Dr. Puharish. Telefone e-mail que chegará no instante exato em que seu nome era mencionado na comunicação em transe. Henry Wallace era um indivíduo cordial e não hesitou em revelar sua identidade ao chefe do correio. Esta anteriormente já perguntara à minha secretária, que me acompanhou em muitas ocasiões, por que razão eu recebia tantas cartas, e agora que havia se inteirado da presença do Sr. Wallace, ela concluiu que nós todos na Round Table Foundation estávamos interessados em comunismo. Quando minha parte do trabalho estava terminada e eu já tinha voltado para Nova York, recebi a visita de agentes do FBI. Eles tinham vindo para interrogar-me a respeito das minhas atividades comunistas. Eu não tinha ideia de que a presença do Sr. Wallace pudesse ter um efeito tão alarmante. Ele já era meu amigo desde muitos anos e eu sabia que do seu intenso interesse pela pesquisa psíquica. Teria gostado muito de prosseguir com esses experimentos, mas dois outros sensitivos trabalharam com o Dr. Puharish e eu estava totalmente ocupado em Nova York e não tive a oportunidade de continuar os testes dentro da gaiola. Muitos meses mais tarde, quando o relatório preliminar me foi enviado, compreendi que o próprio Dr. Marchesi era dotado de percepção extrasensorial e tinha recebido instruções sobre o que se poderia esperar por meio do trabalho dentro da gaiola. Tal contato íntimo com ele pode ter produzido telepaticamente qualquer resultado que pudesse ter sido esperado. Por esta razão, o trabalho no qual depositaria tão altas esperanças perdeu um pouco do seu valor para mim. E desde que pude
ter havido uma correspondência telepática inconsciente entre mim e o Dr. Marchese. Isto anularia os resultados do experimento. Quando li o livro de Geraldine Cummins, Cisnes sobre o Mar Negro, lembrei-me do quanto devemos ser cuidadosos com as comunicações telepáticas. A história bem conhecida do ciclo da pesquisa psíquica versava sobre os escritos Cummins Willett, um famoso estudo da escrita automática. É uma leitura que arrebata e ficamos dominados pela admiração entre o notável feito mediúnico da senhorita Cummins. Todavia, ao ler esse livro, recordei alguns experimentos realizados em Godalmingen, sob a direção da senhorita Gertrude Kinder, de Dame Edith Sitwell, e de uma senhora que me foi apresentada como senhorita Willett. Eu nada sabia sobre esses estudos da escrita automática, a não ser que a senhorita Alfred Littleton havia estado presente em alguns experimentos. Acreditei implicitamente na objetividade do trabalho. Uma tarde, porém, um amigo da senhora Kinden, levando-me de automóvel para apanhar um trem de volta para Londres, anunciou sem nenhuma razão aparente que não ficaria impressionado com a personalidade da senhorita Combe Tennant. Sua declaração pode ter sido feita no sentido de testar a honestidade das minhas próprias intenções, ou então o cavaleiro pode ter falado apenas por falar, mas ele obviamente estava se referindo à senhora que me havia sido apresentada como senhorita Willett. Em qualquer dos casos, se a objetividade total devia prosseguir, era necessário para mim dizer à minha anfitriã que a identidade de sua visitante me fora revelada. Desde então, muitas mudanças aconteceram na atitude do público para com a mediunidade. Os sensitivos agora aparecem na televisão. Na verdade, devo sugerir, com todo respeito, que atualmente, em muitos casos de mediunidade, é um assunto de exibição quando demonstrada publicamente. Em certos casos, é um bom divertimento, dependendo, é claro, do senso de humor do médium. Depois que passamos meio século dentro do campo, examinando bem de perto esse dom, é lamentável encontrá-lo pervertido até o ponto em que deixa de ser criativo, mas permanece mais ou menos na qualidade de um entretenimento social. Aparentemente, ele está sendo mais e mais procurado à medida que a ansiedade se espalha entre a população. O enorme impacto dessa preocupação muito difundida produz a necessidade de abandonar a fórmula religiosa e rumar para um horizonte de certeza, entre aspas, de que tudo está bem se estamos nessa terra de veraneio, de participação com os mortos viventes. Contudo, talvez isso não seja pior do que os outros métodos de propaganda que diariamente são entregues ao povo em nome do governo, para matar as sensibilidades e manter vivo o sentimento de que tudo está bem dentro do mundo, enquanto os novos valores morais e educacionais procuram sustentar a ciência. A inteligência mal tem sido esquecida e um povo ansioso não conhecerá os problemas reais que o afetam e que afetam o seu mundo, a menos que os homens primeiro relembrem a velha máxima: conhece-te a ti mesmo. Ellen Garrett, Muitas Vozes, Autobiografia de uma Médium.